Olá, eu me chamo Jairo Herli e coordeno o curso de Biomedicina. Atuo na área de análises clínicas aqui na Univates, tanto no campo quanto nos laboratórios. O curso de Biomedicina é um curso moderno que trabalha no apoio ao diagnóstico. Além da área de apoio ao diagnóstico, ele atua também em microbiologia de alimentos, atua na área de toxicologia e na área de imaginologia, entre outras áreas da biomedicina. Aqui na Univates, eu gosto muito de estar nos laboratórios, porque são laboratórios amplos e bem equipados, e neles a gente tem condições de poder fazer experimentos, usar técnicas, desenvolver técnicas, e por isso eu posso aplicar os conhecimentos e ajudar a desenvolvê-los também. E é por isso que a gente consegue unir o útil ao agradável, e aqui eu me sinto bem.